No dia 19 de dezembro, será criada uma área de isolamento de 200 metros em volta do Hospital Universitário. Com isso, a linha vermelha ficará totalmente interditada entre 6h30 e 8h30 da manhã. Um esquema de tráfego especial será montado para garantir o acesso à Ilha do Governador e ao Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro. A saída da ilha, em direção ao centro, pelas pontes Nova e Antiga, será interditada às 6h30. O trânsito será desviado para o acesso à linha vermelha no sentido baixada até a rodovia Washington Luiz, a Rio Petrópolis, de onde os carros devem retornar em direção ao centro pela Avenida Brasil. O acesso à Ilha do Governador e ao Aeroporto Internacional também estará fechado das seis h 30 às 8h30 da manhã. Os motoristas deverão seguir pela Avenida Brasil até a rodovia Washington Luiz e acessar a linha vermelha no sentido centro até o entroncamento com a Ponte Nova de Saída da ilha. A ponte terá sentido invertido e os motoristas deverão seguir por ela até a Estrada do Galeão, onde será montada uma faixa reversível até a altura da antiga base aérea do Galeão. Nesse ponto, os veículos retornarão à mão de direção normal da Estrada do Galeão, seguindo normalmente em direção aos bairros da Ilha do Governador ou ao aeroporto. Recomenda-se que os motoristas com destino à Ilha do Governador, ao aeroporto internacional. E a cidade universitária antecipem sua passagem pela região para minimizar a possibilidade de transtornos e imprevistos. Após as seis da manhã, o acesso não será bloqueado, mas todos deverão seguir até a rodovia Washington Luiz, aumentando o tempo de viagem. A operação especial de trânsito contará com 90 agentes de trânsito da prefeitura que orientarão os motoristas, efetuando bloqueios e auxiliando a fluidez do tráfego nos trajetos alternativos. A operação contará com o apoio da Polícia Militar. O horário de reabertura da linha vermelha poderá sofrer alterações em função das condições encontradas na via.